what you need if you need to feel a boss. I'm in the habit of sex, I ain't in the making love. E ora boas, pessoal, aqui falo também, estamos aqui com mais um vídeo. Pois é, mano, estamos aqui com mais um multivlog, estamos aqui com o segundo. E antes de mais nada, quero vos agradecer pelo mega apoio que vocês acharam no primeiro, como vocês vão poder ver aqui. Eu aqui no primeiro, está aqui que saiu ontem, que na prática foi o segundo, não é? Porque já tinha saído um, que era o zero. Vocês acharam 544 gostos, mano, foi muito. Foi uma cena top, simplesmente top. E vocês estão a dizer, aí ultimamente estás com a mesma roupa, o que é que se passa? O que é que se está a passar com a vida? Mano, passa-se que eu ainda não dormi, como vocês vão poder ver aqui, são 8h59, são 9 horas praticamente. E porquê que eu ainda não dormi, mano? Fiquei a conversar com o Night, ficámos a gravar também uns vídeos para o Night, na realidade foi só um vídeo, mas pronto, ficámos também a jogar um bocado de GTA. Só que depois eu tenho de ir aos Correios, hoje, manos, porque chegou uma encomenda de uma nova parceria do canal, vocês vão ver. Eu não vou dar muito spoiler porque isso vai ter um vídeo exclusivo dessas cenas, portanto eu não quero dar muito spoiler porque senão depois ninguém vai ver esse vídeo. Mas de qualquer das maneiras, eu tenho de esperar porque eu só posso ir aos Correios às 10 da manhã, porque eles vieram cá entregar, não tinha encomenda, e ontem não estava cá para receber, ficou aqui uma visita a dizer, ah, então, sou Nuno, então, vim aqui levantar os Correios a partir das 10. E eu comecei, comi e não dormi, estão a perceber, os Correios fecham às 5. Se eu me deitar agora às 9, vou dormir provavelmente para ir até às 5. Portanto, os Correios vão estar fechados, já não vou poder lá buscar isso hoje. Eu quero buscar isso hoje, porquê? Porque assim gravo um vídeo daquilo, mostro-vos também mais updates aqui de cenas, porque hoje praticamente eu não ia fazer nada. Porquê? Porque eu quero ir comprar um microfone, quero ir comprar uma web e quero ir comprar uma câmera, mas a câmera vou mandar vir do Amazon, como vocês quiserem chamar. Portanto, era a única coisa que eu tinha para fazer. Decidi fazer isso hoje para não vos deixar sem vlog. Vi que vocês gostaram bastante e acho que vocês mereciam o segundo. Peço desculpa esta cara de cu e esta cara de cansaço, esta voz de cansaço, esta falar baixo, porque também são 9 da manhã. É basicamente isso, já sabem, sigam o vlog. E eu, quando estiver no carro, ou quando estiver a ir, que eu digo... Bem, manos, para não ficar com muito sono, estou a falar baixo ainda, estou na minha cozinha. Para não ficar com muito sono, decidi que ia fazer o meu pequeno almoço já, para ir comendo e meter o metabolismo a funcionar. E o que é que nós vamos fazer? Vou mostrar aqui. Nada especial, manos, vamos fazer cereais. Mas se é vlog, é vlog. E se é vlog é para mostrar tudo, né? Tirar uma tacita. Eu não sou daquele tipo de pessoas que comem muito de manhã. Nada disso. Vamos aqui. Por acaso de manhã não como muito, mas não consigo sequer. Tenho aqui outros cereais mais light, estão a ver? Só que eu não curto muito. Também isto não é para mim, é mais para o meu padrasto, que eu não curto muito os cereais. Isso como é uma mala. Não vale a pena fazer esse basqueiro todo, obviamente. Não faças esse basqueiro todo, não é preciso. Ok. Vamos pôr este aqui. Gabi, não como muito, mas vou comer para os cereais. Óbvio. Tipo, não como muito, mas vou ser como é que é mexendo. Não armaste isso, não é? Entendeu? Ok, acho que consegui. Quer dizer, mais ou menos, não? Ficou aqui bué cereais, bué mesmo. Mas se eu for, eu também curto assim bastantes. Não consigo comer mais ou menos nada, só vou comer isto tipo amanhã toda. Sei que se deve comer muitas vezes, mas querem que eu vos diga o quê? Se eu não consigo, eu não consigo. Está feito. Abre-se isto. Mete-se os cereais. Muito básico. Agora vai-se pegar aqui no leite. Esse aqui é o frigorífico. Está aqui. Opa. Tenho ali cenas que curto total. Não sei se vocês curtem total, mano. Coloral. Não sei se vocês viram. Claro que não é para comer ao pequeno almoço. E desfeliz. Já fiz merda. Mas curto, ué. Mas é agressivo para pegar nisto. Isto vai já para o lixo. Não me vai ter levar ao lixo também. Provavelmente. Não gosto de nada. Eu não gosto de nada de levar ao lixo, manos. Muito sincero. Ui, não armos a tenda. Limpar aqui o que sujei. E pronto, agora vamos, mano, já estamos aqui no quarto. Eu agora vou pitar então aqui os cereais que eu vos tinha mostrado. Enquanto vou dar aqui os meus vídeos, umas cenas quaisquer.
para não adormecer. Como vocês veem, entretanto, também já são 9h10, já passaram mais 10 minutitos. É mais 50 minutitos, um gajo fica acordado para lá buscar as cenas e depois posso dormir. Queria ver se dormia para ir até as 3, 4 horas, depois também tenho bastantes vídeos para gravar. Antes de mais nada, vou-vos já mostrar também quais é que são os vídeos que vão sair hoje. Posso-vos mostrar, não há problema nenhum. Porque vocês estão a ver isto às 9 de certeza, não é? Portanto, quem não viu os vídeos já sabe, pode dar um saltinho. Para ser este vídeo aqui, 30 Seconds to Fap, que é um jogo random, e vai ser este vídeo aqui, que é Ripped Skins, que hashtag enfim, não é nada a dizer. Mas é basicamente isso, mano, já sabem que continuem no vlog quando eu for lá aos correios buscar e eu gravo. Isso deve ser tudo o que vou fazer hoje, não estou a calcular fazer mais nada, depois vou montar aqui as cenas e tudo, mas não vos queria mostrar como ficou, porque depois vai ter um vídeo especial no canal acerca disso. Mas posso-vos mostrar como ficou, só não mostro a montagem, etc. Não posso mais mostrar tudo, senão vocês não vão ver o outro vídeo. Mas é basicamente isso, já sabem, continuem a acompanhar o vlog. E até já. Já está aqui, manos, bora para casa, caralho! Já estou em casa, já fui aos correios, estou com uma moca de sono gigante. Vou-vos mostrar as horas. Manos, se dá para ver, 10h19, ainda não dormi, bitch, please, mas estão aqui as cenas. Eu não vos vou mostrar mais que isto aqui, mano, já vos estou a mostrar muito, porque eu já tirei isto da saca, que isto veio assim num rolo de papel, tipo aquele. Não é tipo aquele, é mesmo aquele. Se quiserem ver mais vídeos disto, passem no canal, vai ter lá um vídeo acerca disto. Ou, aliás, ainda não vai ter, não é? Mas vai ter brevemente. Talvez amanhã já deve ter. Isto foi uma cena feita com a parceria da Banggood. Mas eu depois vou-vos deixar lá. Isto são duas lâmpadas, manos. Mas são duas lâmpadas. Lâmpadas tipo, what the fuck. Acreditem em mim, são lâmpadas muito fixas. Vão ficar espetaculares aqui no meu setup. Espero que vocês gostem. Antes de mais nada, deixem o vosso gosto. Eu ainda volto hoje para vos dizer alguma coisa. Mas eu acho que hoje não deu para fazer mais nada, manos. Não devo mesmo fazer mais nada, agora deitar, dormir, vou dormir para até às 4 horas. Também já são 10, não vou dormir muito assim, vou dormir 6 horitas. Mas é basicamente isso, mano, já sabem, deixa o vosso gosto e desculpem a minha cara de morto, mas eu tentei mesmo gravar para vocês, porque vocês ontem rebentaram-me com o apoio e eu não vos queria deixar hoje sem vídeo. Basicamente isso. E bem, manos, eu acabei de acordar há bocadinho, eu disse-vos que ia dormir o dia todo e não estava certo, como vocês vão poder ver aqui. São 7 horas. E eu vou gravar agora, já tenho aqui as cenas montadas, está aqui já as cenas em cima, eu vou gravar agora o unboxing das lamparinas, das lâmpadas, como eu vos falei. Basicamente espero que vocês tenham gostado deste vlog, eu vou-vos mostrar ainda como é que são as lâmpadas quando eu estiver fora da caixa, mas primeiro vou gravar o unboxing, como é óbvio, não é? Porque isso vai ter um vídeo exclusivo aqui no canal. É uma nova parceria do canal, espero que vocês apoiem, que deixem lá o some love, my friends, mesmo para me ajudar aí. E é basicamente isso, manos, vou agora gravar o unboxing, por isso até já. Hoje não tenho que gravar mais algum vídeo, não sei o que é que vou gravar, sinceramente, não faço puta ideia. Mas devo gravar alguma coisa no CS que já não foi no CS há algum tempo. Mas é basicamente isso, desculpem estar a olhar para ali, porque estava a olhar para o canal. Mas é basicamente isso, e agora vou aqui a fazer o unboxing, já vos volto a contactar. Deu merda! Uhul! Alta daily vlog hoje, manos, não, fora de brincadeiras, deu merda mesmo, deu merda. Estão aqui as caixas, como vocês estão a ver, as caixas das cenas. São estas duas, isto aqui não é, isto aqui não tem nada dentro. Estas duas, e adivinha o que aconteceu, o que aconteceu, o que aconteceu? Exatamente, a ficha dos Estados Unidos. Ok, eu vou-te ir amanhã ao Chinese, a provavelmente fazer as compras, né? Vou ter que gastar mais dinheiro. Porquê? Porque preciso mesmo de entrar, para quem não me está a entender, a ficha dos Estados Unidos são dois pinos. Não como os nossos, mas dois cenas retangulares, estão a ver? Não é a mesma entrada que a nossa. Aliás, a voltagem lá até acho que é maior ou mais pequena, não sei, mas difere. E basicamente eu preciso comprar uma cena para mudar isso, porque senão não tenho maneira a fazer. O que é que eu vou fazer? E eu, depois quando for comprar isso, tenho de ver se vou a mais algum sítio, né, para não estar a desperdiçar tempo de sair de casa, porque eu não gosto muito de sair de casa. Estou a brincar, eu gosto até, mas não tenho muito tempo assim para isso, preciso gravar os vídeos para o canal, etc. E está na corrida a situação. O que é que eu vos vou dizer também? Hoje devo fazer as minhas compras na Amazon, devo comprar a minha máquina de filmar que eu quero, que é uma Canon blá blá blá, whisky chaquetas, é igual à do Rick. Porquê, manos? Porque eu queria comprar uma Mark III, uma Sony Mark III, mas é muito cara, custa 1000€ e eu não vou gastar esse dinheiro nisso. Apesar, a outra também é boa, não tem um microfone tão bom, sou-vos muito sincero, mas pá, foda-se, estão a ver, tipo, 1000€ é o dobro do que custa aquela. Vou encomendar na Amazon, também vou encomendar um tripé, para depois poder ir comprar o bilhete e a câmera, mal chega o tripé, vou fazer isso. Portanto, foi basicamente isso para este daily, não é daily, para o último vlog lá.
Porque amanhã se calhar não vai sair. Não sei, manos, é como vos digo, isto sai quando... Quando coisa, estão a ver? Quando coisa. Mas é basicamente isso, manos, já sabem. Deixem o vosso mega gosto para apoiar. Favoritem também com os vossos amigos. O vídeo de ontem teve, no total, vamos aqui ver, no total de... Quase 700 likes, 650, manos. Depois conseguimos chegar igual, foda-se, é que eu vos tinha a dizer. Partilhem também com os vossos amigos, é uma cena muito importante. E daqui a pouco também. Até para o próximo vídeo.